Oi gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vlog de madrugada. Ai, eu tô aqui fora. É uma coisa que eu faço sempre, sabe? Eu adoro, sério, eu amo a noite. Aqui na minha cidade é muito ruim pra noite, principalmente eu que adoro sair de noite. Aqui não tem shopping, aqui não tem nada assim, sabe? Legal pra sair. E como eu falei, né, pra tudo que precisa de carro. Olha onde tá a cachorra. Eu tô aqui fora. Ai, que medo. Ai, gente, eu tenho medo. Que barulho é esse? Ai, gente, tô com medo. Ai, tô escutando alguém andando, gente, eu tô com medo. Eu não costumo ficar aqui em cima, sabe? Eu tô aqui em cima porque eu queria muito gravar um vídeo. Eu queria muito gravar um vídeo na rua, sabe? Um vídeo diferente. Mas eu tô com medo de ficar aqui. Tenho medo. Ai, mas enfim, eu tô aqui em casa. Olha só o que eu queria mostrar. O que eu fiz com os emojis que eu ganhei. Olha aqui, olha, eu coloquei. Ai, tipo, esse armarinho aqui, sabe? Eu comprei ele em 2010, né, tal, que eu ganhei de um dinheiro aí. Preferido, sério, esse aqui foi meu preferido. Olha só que lindo. Isso daqui é Keep Calm Emporium. Isso daqui parece aquelas plaquinhas antigas, sabe? De outdoor, de loja, de coisa assim. Isso aqui me dá um... Não sei porquê, mas isso, sei lá, me dá uma calma tão grande, essa luzinha aqui. Coisa que eu adoro, sabe? É música. Eu coloco música. Eu gosto muito de ouvir aquela rádio, é Alpha FM. Alpha FM ou então Antena 1. Sabe? Aquelas músicas bem calmas, bem românticas, assim, sabe? Eu acho muito legal. Só que hoje, o assunto do vídeo que eu quero falar hoje é sonhos estranhos. Sim. Eu sempre falei sobre essa minha casa, ela ser um pouquinho mal assombrada, não sei o que. Isso é um fato, né? E eu falei, né, que eu escutava barulho e tal, não sei o que. E aqui... Ai, tá aqui. E aqui eu quero falar disso, né? Eu tinha uma mania bem estranha há uns anos atrás. Eu nunca falei sobre isso porque isso é muito idiota. Eu acho que eu sou a única pessoa que faz isso. Muito idiota mesmo. Eu fico muito curioso pra saber o que tem atrás dessa parede. Eu quero saber. Tem o que tem, sei o que atrás dessa parede. O que tem atrás dessa parede. Porque assim, aqui não tem nada, sabe? Na parede aqui, sabe? Eu acho que aqui é só areia, terra. Só que é muito estranho porque eu já ouvi barulho, sabe? Vindo daqui. Imagina o que tem aqui. Será que tem uma caverna assim pra um lugar muito histórico? Um lugar muito... Imagina se existe uma cidade subterrânea aqui dentro, assim embaixo. Aí eu fazia assim. Eu pegava um copo, assim, igual esse, assim. Colocava assim uma coisa assim. Gente, isso aqui é muito estranho, sério. Não sei se dá pra ouvir. Não sei se dá pra ouvir, mas é muito estranho. É um som muito estranho, sabe? Parece um som de... Ai, tô com medo, ai, tô com medo. Ai, para, tô com medo. Ai. É um som muito estranho, sabe? É um som de caverna, assim, sabe? É muito... Ai, para, tô com medo. Ai, tô com medo. É um som de caverna, sabe? Parece que você tá dentro de um túnel. E o meu maior medo, sabe? É de ouvir coisas, porque Ai, que foi isso? Uma vez, né, eu tava ouvindo isso aqui. Aí quando eu vi isso aqui, sabe, eu coloquei assim. Aí fui coloquei no muro, assim, na parede. Aí eu escutei, sabe, um barulho meio que... Eu acho que era barata. Gente, mas aquilo foi muito aterrorizante. E é muito estranho, é muito ruim morar aqui. Não é ruim não. Mas aqui é muito estranho, sabe, é muito silencioso. Aqui, 7 horas da noite, parece que é meia-noite. Sério. 7 horas da noite parece que é meia-noite, porque é tão silencioso, não sei porquê. É muito calmo aqui, mesmo tendo mais de 100 mil habitantes. Mas assim, eu parei de fazer isso há muito tempo, sabe? De ficar ouvindo a parede. Eu acho isso muito ridículo, meio idiota. E também acho isso um pouquinho doentio, sabe? Essa minha... É que eu sempre fui muito sobrenatural. Eu sempre adorei essa coisa sobrenatural, sabe? Eu sempre amei. Então, eu ficava colocando coisa na parede pra ouvir. Eu queria ouvir o que tinha. Ai, eu sou idiota. Eu sou muito estranho, gente. Eu sou muito estranho mesmo. Não sei porque eu sou assim. Eu não sei porque eu sou assim tão estranho. E eu tenho medo. E apesar de eu ter medo, eu também não tenho medo, sabe? Eu tenho medo não tendo, sabe? Eu tenho medo, mas eu tenho coragem. Mas, enfim, gente, esse foi o vídeo, o vlog da madrugada de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Um beijo a todos. E até o próximo vlog da madrugada. Tchau, tchau.